Comunidade Paz e Bem, bom dia. Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, direi a chamo Nanã, e tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã de quinta-feira com vocês. Bom, como toda semana, a gente não abre mão do nosso ebó semanal, nosso ebó da gratidão. Então, eu sou muito grata. Muito grata por ter saúde, isso é algo que eu digo toda semana. Sou muito grata por orixá ser vivo na minha vida. Orixá é vivo na minha vida, apontando o caminho, apontando, sinalizando o melhor caminho. Sou muito grata por ser próspera. Sou muito grata por cada um, cada uma, cada um que passa em minha vida, com quem eu tenho a oportunidade de aprender um pouco. Mesmo nas boas ou nas más situações, sempre a oportunidade de aprendizado. E, consequentemente, na busca para crescer um pouquinho mais, para amadurecer um pouco mais e para tentar ser uma pessoa melhor. Todo santo dia, ser uma pessoa um pouco melhor. Bom, nós estamos na nossa série falando sobre orixá, sobre o que orixá nos ensina sobre caráter, a partir dos seus itãs, da vivência. E hoje a gente vai falar sobre Oxum. Mãe Oxum, eu acho que, assim como Exu, é um dos orixás, é um dos orixás injustiçados. Oxum é injustiçada porque todo mundo só busca Oxum em busca de ouro. E aí eu fico pensando, talvez aquele mesmo ouro que no programa anterior que eu falei sobre Ossain, aquele ouro envenenado, o ouro que envenena as águas, por isso injustiçada. Oxum, ela nos mostra principalmente a força da sutileza e da delicadeza do feminino. A água é a representação de Oxum, né? Oxum é água. Todos nós somos Oxum um pouco. Todos nós carregamos água. Nosso corpo é formado de 70% de água, ou seja, todos nós somos 70% Oxum. Mas nessa água, que eu costumo brincar, quem segura a água? Basta a gente ver aí com as enchentes, em épocas de chuva, mas não só. Aquele fiozinho d'água que sai de uma mina d'água, às vezes aparentemente insignificante, aquele fiozinho, calma, silenciosa e tranquilamente derruba uma casa. E é isso que Oxum nos ensina. Onde nem tudo a gente precisa ir para o confronto. É preciso, às vezes, algum confronto? Sim, Ogum nos mostra isso. Mas Oxum nos ensina que na delicadeza, na sutileza, além de se ir ao longe, é capaz de, assim como a gente, é possível derrubar uma casa, também é possível de sustentar e manter toda uma comunidade. Quantas comunidades que a única água que tem é daquele fiozinho, daquela mina d'água, que Oxum não nos deixa faltar. A gente pode ficar sem comer por dias, meses, sei lá, eu por quanto tempo. Tem pessoas que fazem greve de fome, enquanto pessoas também morrem de fome. Mas sem água a gente não pode ficar. Rapidamente a gente desidrata.
E rapidamente a gente morre sem água. Oxum é injustiçada, pois muitas vezes ela é descrita, representada como uma mulher fútil, que não se interessa pelo que está acontecendo no mundo para além da sua vaidade e beleza, o que não é verdade. O que não é verdade. Tem um Nitan que fala muito, muitas pessoas, né, às vezes falam desse Tan, fala de Oxum, né, que antes dela cuidar das crianças, dos filhos, ela vai lavar suas pulseiras. E eu uso muito esse exemplo, muito no caso, principalmente de mães, mulheres, mães que me procuram, adoecidas, adoecidas pelas duas, três, cinco jornadas diárias que precisa enfrentar no cuidado com a família, com os filhos, trabalho, saúde, autocuidado. Oxum, quando fala de Oxum, primeiro ela cuida das pulseiras para depois cuidar das crianças, ela não tá, isso não está falando da futilidade de Oxum. Está mostrando que se a mãe, se essa mulher não tiver bem cuidada, se ela não tiver bem, inclusive consigo mesma, ela não tem como ser uma boa mãe. Antes de ser mãe, ela é uma pessoa, um indivíduo, é uma mulher. Ela não é só mãe. E note que a nossa sociedade, óbvio, hoje está passando bastante avião por aqui. Ela nos coloca, essa sociedade, num lugar apenas para servir. A mulher, quando nasce, primeiro ela é filha. Ela não é fulana. Conheci fulana, não. Conheci filha de fulano. Então, uma hora ela é filha, depois ela é esposa. Então, ela não é a Maria. Ela é, no máximo, a Maria é esposa de alguém. E aí ela faz filho, ela gera, ela se torna mãe. Aí ainda assim ela não será Maria, ela será Maria mãe de alguém, ou apenas a mãe de alguém. E esse Itan que fala de Oxum, eu não vou saber o Itan inteiro, eu nunca li esse Itan, eu só ouvi, e só esse pedaço, inclusive, mais de uma vez. Quando mostra Oxum primeiro cuidando de suas pulseiras, lavando suas pulseiras no rio, para depois cuidar das crianças, cuidar de seus filhos, não é uma mãe ausente, como tentam mostrar, uma mãe fútil. E essa visão que é colocada a partir da visão do patriarcado, né? Não, é uma mulher empoderada. Que tem suas joias a partir de sua conquista, e que ela tem clareza, ela tem consciência de que se ela não estiver bem, se ela não preservar seu momento de autocuidado, se ela não tiver com saúde física, mental e espiritual, ela não será uma boa mãe. Tem uma diferença muito grande. Adriano, o que isso tem a ver com caráter? Se eu não for capaz de defender a minha humanidade, eu não sirvo para cuidar da humanidade de ninguém. Isso é básico. Coisa que nós, principalmente nós mulheres, mulheres pretas, então, somos educadas para que a gente não pare nunca. A gente não é educada para cuidar, para ser cuidada. A gente é educada para cuidar, cuidar de alguém, cuidar da casa, cuidar do marido, cuidar dos filhos, depois dos netos, cuidar dos pais ou os avós já envelhecidos. E quem cuida dessa mulher? Quem defende?
a humanidade dessa mulher. Porque essa mulher respira, sente, sofre, sorri, dança, se alegra. E muitas vezes a nossa saúde mental está nas pequenas coisas. A Oxum é muito citada no que tange à beleza, à estética. Mas mais uma vez, que é uma falha, né, na interpretação, porque muitos, principalmente dos autores mais antigos, que os primeiros que tiveram acesso, foram escritos por homens, homens brancos, inclusive. E são traduzidos esses titãs para nós a partir dessa perspectiva. E aí coloca o Oxum como aquela mulher sonsa, fútil, a perfeita do lar. Gente, aquele fiozinho d'água que derruba a casa, ela também se avoluma e alaga cidades. Oxum tem lá sua cidade até os dias de hoje, em Oxogô, seu reino. Uma mulher fútil, frágil, construiria um reino? E são as lições que Oxum nos ensina. Eu acho que Oxum traz muita lição para nós mulheres, de reconhecermos a nossa capacidade, a nossa potência. Seja aquela mais altiva, que está sempre de arma em punho, ou seja aquela de voz mansa, aparentemente mais, fisicamente mais frágil, aparentemente mais delicada, mas tudo isso carrega uma força, uma potência, uma capacidade, que é isso que Oxum nos ensina. E a partir disto, a importância de termos a consciência que na defesa da nossa humanidade, nos momentos de autocuidado, seja quando, inclusive é muito comum, uma mulher quando ela está num momento de angústia, é muito comum ela entrar em algum salão ou ela mesma fazer uma mudança drástica no cabelo. Ou corta, ou zero, muda o corte, muda a cor, muda a forma. Porque essa energia da Oxum, da mutação, da transformação. Porque a água lava, a água limpa. E é isso que o Oxum nos mostra. Mas também mostra para os homens de ter respeito e cuidado com essas mulheres, pois todos nós somos 70% Oxum, os homens também, todos os seres vivos, né? Todos pelos os mamíferos. A quantidade de água que nós carregamos no corpo e que dependemos para nossa sobrevivência. Essa divindade que é pintada como uma mulher frágil e fútil. Olha a presença que ela tem. Ali no líquido amniótico, mas durante a gestação, onde Oxum embala a vida ali, no útero, do momento que estão sendo formados. Oxum nos faz pensar na finitude da vida, na riqueza da vida e na riqueza dos momentos. Pois aquele momento de parar para lavar suas pulseiras, ou que a mulher ela vai parar, ou a pessoa que vai parar para se olhar no espelho e se ver, e se enxergar, e se reconhecer. Para além daquilo que
simplesmente nos é imposto pela sociedade. Tudo isso impacta em quem nós somos, como nos relacionamos. Espero que vocês tenham gostado mais dessa provocação. Que Mãe Oxum nos abençoe grandemente, nos traga muito amor, leveza, doçura na vida, doçura mesmo na batalha. Por mais difícil que seja o momento que estejamos enfrentando, Mãe Oxum é capaz de trazer essa leveza, daquela mina d'água, aquele fiozinho d'água, mas água fresca, que hidrata cada célula do nosso corpo e nos dá força para enfrentar as dificuldades da vida. Um beijo grande e até semana que vem.